Para mim é uma felicidade enorme, né? Porque sou rubro-negra desde criança. E desde o momento que teve a parceria com o Flamengo e a Marinha, eu fiquei super feliz e contente de poder representar o meu clube do coração. Cada treinamento, nós estamos nos empenhando cada vez mais para conseguir chegar bem nos jogos e conquistar as vitórias para sagrar-se campeão. What we do here is go back, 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 back. Contamos com o apoio da Nação Rubro-Negra para o nosso jogo de quinta-feira contra o Vila Nova no Espírito Santo. Venham apoiar o futebol feminino do Flamengo. Vocês não vão se arrepender.